Boa tarde a todos. Passamos agora para a fase de habilitação das empresas.
Após todas as empresas habilitadas, passaremos à geração da ata. Considerando que não houve manifestação de intenção de recorrer pelos licitantes presentes, os itens foram adjudicados. Nada mais havendo a tratar, se lavou-se a presente ata, que vai assinado por mim, pregoeiro, equipe de apoio e os licitantes presentes. Thank you.
Tô com o olho fechado. Tô escutando. Tô escutando. Mas sabe que às vezes eu presto mais atenção nas coisas e eu com o olho fechado do que eu olhando. É, às vezes eu escutando alguém falar, fecho o olho, mas que entra mais na cabeça. Se bem que agora tá silêncio. De pão pra cima, esse cara não vai fazer nada. Eu também acho que não. Só barulheira. Só barulheira, só pra criar confusão. Só. Pra se promover. Thank you.
de assinar. Obrigado pela presença de todos. Declaro encerrado o pregão 37/2020, processo 97/2020. Obrigado. Aqui tem um resumo, passa aí no papel. Obrigado, senhor. Muito obrigado, hein? Eu que agradeço.